Então vamos lá, meus amores, a receita de hoje é cachorro quente no palito. É uma receita muito saborosa e super fácil de fazer. Vocês vão precisar de palito de churrasco, salsicha e queijo, que é a base do recheio. Aqui a gente já vai preparar a massa. 250 ml de leite em temperatura ambiente, um ovo inteiro, clara e gema. Eu tinha certeza que ia acontecer isso, gente. Um segundo para limpar. Meu Deus do céu. Prontinho, voltei. A base da massa, gente, é como se fosse uma massa de bolinho de chuva, só que salgada. Então aqui eu vou colocar uma colher de chá de sal. E vou colocar um temperinho que é uma páprica doce, tá? Só isso que eu vou colocar de tempero. Uma colher de café de páprica doce ou páprica picante. E vou colocar também uma colher de chá de açúcar. Vamos mexer essa primeira etapa aqui dos moles. Aí misturou bem o ovo. Agora eu vou colocar aqui aproximadamente umas 12 colheres de sopa de farinha de trigo. Eu tô usando a farinha de trigo Vasconcelos sem fermento, porque eu vou adicionar fermento. Vamos lá, ó. Uma. Vou colocar seis, mexer, e depois vou colocar mais seis. Três. Seis. É legal fazendo assim com colheres, que vocês vão vendo a medida da minha colher, que é de mãe, né? Colher bem cheia. Pode bater no liquidificador? No liquidificador? Pode. Quatro. Cinco, seis. Então, mexeu mais seis. Essa aqui não ficou tão cheia. Peraí que eu vou caprichar aqui, que tá acabando minha farinha de trigo. Aí, seis. Agora é só misturar bem. Olha a consistência da massa, gente, tá vendo? Assim que tem que ficar. Aqui a gente vai colocar uma colher de sobremesa de fermento químico, que é o fermento para bolos. E pronto, aqui já tá preparada a nossa massa. Mexe bem, mistura bem o fermento. Reserva. Agora aqui, olha, eu tenho... Calma, vamos fazer as contas direito. Quatro salsichas e quatro fatias grossas, assim, olha, de mussarela, tá vendo? Porque a gente vai colocar no palito. Então, aqui, ó, a salsicha você pode ferventar ela, tá? Por aproximadamente uns 5 minutinhos, jogar água fora e lavar. Vou pegar metade. Metade aqui do queijo também. Colocar no palito. Isso aqui é legal pra fazer também no palitinho de dente, pequenininho, pra servir em festa de aniversário, viu, gente? Ó, vamos ver. Outra informação importante. O palito tem que caber na panela que você vai fritar. Ó. Salsicha. Queijo. Eu tô fazendo com mussarela, mas pode ser aquele queijo de coalho também, viu, gente? Aí eu gosto de puxar mais pra pontinha. Ó, fica assim. Vou fazer com todos e já mostro pra vocês. Então agora é só colocar o óleo, gente, pra fritar. A gente vai fazer a fritura por imersão. Então tem que ter bastante óleo ou a panela tem que ser menorzinha, tá? Então aqui eu vou usar aproximadamente uns 800 ml de óleo, que a minha é bem larga, a minha frigideira. O que é imersão? Imersão é porque a comida, no caso aqui, o espetinho que a gente vai fritar, ele tem que estar sob o óleo, embaixo do óleo, tá? Agora é só esperar ficar bem quentinho, aproximadamente uns 4 minutinhos em fogo alto. Prontinho, tudo pronto. Óleo quentinho. Como é que eu sei que meu óleo tá quentinho? Põe a mão assim, ó. Nessa distância aqui que a Lu tá fazendo aqui, ó. Aproximadamente uns 4 dedos. Aí você conta até 10.
Se quando chegar no 10, você ficar assim, ó, querendo tirar de todo jeito, porque o óleo tá quentinho, tá? Agora você vai pegar aqui, ó. Uma dica boa também, antes de fritar, coloca por 10 minutinhos no freezer, porque aí a sua mussarela vai ficar mais consistente e não corre o risco de derreter muito rápido. Então aqui, ó, você vai colocar dentro dessa misturinha que a gente fez aqui, ó, e vai fritar. Vou fritar uns 4. Só pra mim, no caso? É, só pra você. Só pro guloso, né, gente? Que acabou de chegar ali. Tá gravando, gente. Tá bombando. Acho que não vão dar 4. Acho que vão dar só 3, Giovanni. Agora deixa ficar douradinho de um lado. Quando ficar douradinho de um lado, a gente vira e doura do outro. Esse aqui que a gente colocou primeiro, já vou dar uma olhadinha. Ó. Esse, olha, gente. Esse aqui ainda tá branquinho. Dourou dos dois lados, a gente tira, ó. Vou tirar e vou colocar aqui. Vou fritando aqui e já mostro pra vocês. Gente, é um salgadinho gostoso pra comer quentinho, né? Então já vou experimentar aqui. Aí você pode pegar aí uma mostarda, um ketchup, fazer uma graça aí no seu. Ó, olha, tem gente que empana? Tem gente que além de passar nessa massa, empana com farinha. Eu prefiro assim, gente, porque não muda o sabor e é muito menos trabalhoso, tá? Nossa, vale a pena. Batatinha palha por cima. Afinal de contas, é um cachorro quente no palito, né, gente? Muito bom, amor, quer? Lógico. Ó. Ó. Façam, porque a receita é top. Eu ofereço, não dou. Toma, meu querido. Obrigado. Gostaram? Nossa. Deixa like, se inscreve aqui no canal. Esse aqui é o canal Culinária em Casa e eu sou a Luciana Mirihadi. Todo dia eu trago uma receita top para facilitar o nosso dia a dia. Não esquece, hein, gente? Se inscreve no canal. E não sai daí, porque eu ainda tenho uma pitadinha do evangelho. E um beijo pra vocês. E olha, você aí de casa, que quer que eu mande um beijo também, comenta aqui embaixo, tá? Vai demorando. Vocês são violentos pra comer, hein? Vai demorando, porque são muitos beijos. A gente chega lá, ó. Tá vendo que a massa fica bem assadinha? É aqui pra vocês verem. Aí. Mordi tudo a massa. Ó. A salsicha bem quentinha, gente, vale muito a pena, né, amor, fazer essa receita? Muito gostoso. E se você fizer, tira uma foto e manda pra mim nas redes sociais. A minha é Culinária em Casa Oficial no Facebook e Culinária em Casa Oficial no Instagram. Tô todo dia com vocês também. Agora vamos pro beijo. E o nosso beijo de hoje vai pra Arujá, em São Paulo, que é pra Daniela Maria. Daniela, ó, um beijo pra você. Ela me ligou, tava fazendo esses cachorros quentes no palito, falei que ia mandar um beijo pra ela. Então aqui está o seu beijo, que Deus te abençoe grandemente. Muito obrigado por ter comprado o nosso porta-temperos e o meu livro. É um livro de receitas, mas também tem história da minha vida desde os 7 anos de idade, gente. O livro tá lindo e vale muito a pena você que me acompanha aqui nas redes sociais ter esse livro aqui. Então meu telefone para você adquirir tanto um quanto outro tá na descrição do vídeo. E Daniela, que você desfrute dessas receitas muito é na sua casa, com seus familiares e amigos, e que você possa aprender que os seus sonhos só dependem de você, tá bom? O frete tá grátis. O frete tá grátis, né, amor? Isso mesmo, frete grátis. E agora nós vamos agradecer a Deus com a pitadinha do evangelho, que é 1 Coríntios 6:12, e diz assim, olha: todas as coisas me são lícitas. Então quer dizer, todas as coisas eu posso, mas nem todas as coisas convêm, né? Todas as coisas eu posso, mas eu tenho que discernir qual eu posso e qual realmente eu não devo fazer, né? Mas eu não me deixarei dominar por nenhuma. Então, assim, tudo posso, mas eu não posso me dominar por nenhuma das coisas, porque quem me domina é o Senhor Jesus. É nele que estão os meus propósitos, a minha graça e a minha misericórdia. Beijos no coração de cada um de vocês. Muito obrigada por tudo. Fiquem todos com Deus e até o próximo.